Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. Gente maravilhosa, bom dia, gente, é que vocês estão? Eu tô boa, louvado seja Deus, iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal, com a graça e paz de Deus, né, gente? Gente, a gente tá mega feliz, e nós já iniciamos o vídeo assim, ó, com o cantado dela aqui, ó, no secado, né? Mas enfim, a gente tá mega feliz, gente, porque ontem à noite chegou uma coisa maravilhosa aqui em casa. Mas, gente, eu não vou mostrar o que é nesse vídeo, mas eu vou mostrar... eu não vou falar o que, que é nesse vídeo, né? Mas eu vou mostrar pra vocês as caixas lá dentro pra vocês verem, tá? Pra vocês... Vamos ver quem adivinha o que, que é. É uma coisa que minha mãe precisava muito, que ela passou muito tempo ajuntando. Se eu não me engano, um ano e poucos meses, assim. Um ano e um mês, dois meses. Uma coisa assim, se eu não me engano, ajuntando esse dinheiro pra poder comprar essa coisa maravilhosa. E louvado seja Deus, a gente conseguiu comprar, gente. Tô muito feliz, né, meus amores? Louvado seja Deus, você tem que agradecer muito a Deus mesmo. E é isso, gente, pois Deus é maravilhoso, né? Quando eu falo que Deus é maravilhoso, porque Deus é maravilhoso, gente. Meus amores, que Deus venha dar um dia abençoado pra você, uma noite, ou uma tarde abençoada, tá bom? Com muita paz, saúde, alegria, harmonia, tá bom? Que Deus venha abençoar grandemente sua família, você... E é isso, vou mostrar pra vocês, mas antes de eu mostrar pra vocês o que que é, não deu pra me mostrar ontem à noite, gente, é a hora que chegou, sabe? Porque assim, quando chegou tava já de noite, era umas 6:30, 7 horas, vamos dizer assim, porque era 6:30 não, gente. Já era umas 6:55, faltava 5 minutos só pra 7. E daí foi descarregar, né, e daí deu as 7 horas. Mas enfim, primeiro vou mostrar aqui pra vocês a limpeza que a gente fizemos aqui no quintal, ó. Vocês estão vendo aqui? Aqui, gente, vou virar a câmera pra vocês verem melhor. Ó, gente, aqui ficavam umas telhas. A gente tirou nessas telhas. Gente, o sol aqui já tá quente. E daí, a gente deixou só aquelas ripas ali, porque talvez vai que a gente precise. Mas a rasteira que tava aqui já tava quebrada, então a gente tirou. Aí, gente, esses matos que estão aqui, ó, os gatinhos, eles andam pra cá assim tudo, sabe, gente? Que eles estão morando agora ali. Esses matinhos que estão aqui, logo, logo vai secar. Na verdade, já tem uns que tá todo amarelo, né? Ó, tipo esse aqui, todo amarelo. Ó, a gracinha. Ela tá toda amarelo, porque, gente, meu pai bateu o veneno com a bomba, né? E já tá morrendo o mato. Mas, enfim. Aí, ali é o lixo que meu pai fez esses dias pra queimar as folhas, mas não queimou muito bem. Daí, a gente vai pegar esse aqui com carrinho de mão, né? E aí, a gente fez essa limpeza, gente. Olha como é que ficou. Sem aquelas teias, sabe, gente? Ficou tudo maravilhoso, olha. Olha como é que tá agora. Né? E é isso, gente. Agora eu vou levar com vocês comigo lá dentro de casa, pra vocês conferirem, gente, essa coisa maravilhosa, linda, gente. Que eu não vou dizer nesse vídeo, vocês têm que adivinhar aí, viu? Mas quando minha mãe pagar o pessoa pra montar ela, aí eu vou mostrar pra vocês como é que ela é, toda montadinha, tá bom? Pra vocês verem. Porque assim, a loja só faz a entrega, incluindo o frete, só que não a monta, sabe? Pra fazer a montagem a gente tem que pagar outra pessoa. Mas enfim, né, gente? É isso. Meus amores, isso aqui, gente, olha. Olha isso. Olha só, gente, coisa linda. Olha só, meus amores. O tanto de caixa, né? Olha. Meus amores, tô nem acreditando que chegou, gente. Mas aí vocês vão ficar sabendo, gente, quando a gente fizer, sabe o que? A gente falar pro rapaz vir aqui, né, fazer a montagem dessa coisa maravilhosa. E daí eu vou mostrar pra vocês ela bem amontadinha, coisa mais linda. E aí eu venho e mostro pra vocês quando tiver montada a coisa mais linda aqui na nossa salinha, gente. Louvado seja Deus, né, meus amores? Porque se não fosse Deus, nada disso tava acontecendo, gente. Só a preparação de Deus mesmo na nossa vida, né? Mas olha isso, gente, que coisa linda. Né? Deus é perfeito, gente. Olha só. Tô nem acreditando que chegou. Chegou ontem à noite, sabe, gente? Por volta das 7 horas, como eu falei pra vocês no vídeo. E aí acabou que não deu pra mostrar o caminhão trazendo, né? Porque tava de noite, tava escuro.
Nem meu celular à noite não é muito bom a imagem também, porque tava escuro, né? Você nem ia dar de vendo quase nada. Mas enfim, foi isso, ó, que veio, né? Aí quando a gente fizer a montagem, que é tudo bonitinho aqui, eu vou mostrar pra vocês, tá bom, gente? Só garanto pra vocês que é uma coisa linda, linda, linda mesmo, gente. Que minha mãe queria muito, que ela tava precisando também bastante, que era o sonho dela de ter na casa dela. Mas Deus realizou esse sonho, gente. Deus é maravilhoso, né? Bom, meus amores, eu falei pra vocês que a gente ia pagar uma pessoa pra fazer a montagem, só que daí foi muito caro, então a gente mesmo decidiu fazer a montagem, e aí a gente tava já fazendo, e olha aí, gente. I've seen a lot of change, been through a lot of pain, some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Até agora a gente conseguiu montar as cadeiras, né? Agora bora ver a mesa, né? Tomara que não seja tão difícil assim, mas eu acho que não, né? Porque eles vêm com a instrução de como fazer a montagem, então daí a gente lendo, dá de fazer certinho, né, gente? Mas olha só isso. Ai, gente, eu tô nem acreditando, gente.
seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Boa tarde, meus amores. Agora a gente tá aqui, né, gente? É, como vocês viram aí no vídeo, eu fiz um bolinho, né, gente, de chocolate. Coloquei também a cobertura aqui nele. Vou mostrar pra vocês, gente, a delícia que ficou esse bolo. E também ficou muito lindo, né, gente? E é isso. Olha aqui, meus amores, que eu acabei de fazer aqui, ó, pra gente tomar aquele cafezinho da tarde maravilhoso. Olha que lindo, gente, ficou. Olha só. E aí, gente, também abri ele por dentro, né? E daí eu também passei, mas molhei, né, com leite. E daí eu passei o chocolate. E aí eu vou cortar um pedaço pra vocês verem, gente, o tanto ficou lindo. E isso aqui, gente, são uva passa, viu, meus amores? E é isso, gente. Mas olha que lindo ficou, gente. Olha só. Meus amores, é um bolo bem simplesinho de chocolate, né? Que a gente fez aqui agora à tarde, pra gente tomar cafezinho da tarde, né, gente? E é isso, meus amores. É bem simplesinho, mas, gente, com certeza tá delicioso, né? É porque bolo de chocolate, você já sabe que é maravilhoso, né, gente? A gente ama. E é isso, vou cortar um pedacinho, vou mostrar pra vocês como é que ficou por dentro. Aquela suculência maravilhosa, bem fofinho, sabe, gente? Tá divino esse bolo. E é isso, gente. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. Olha só, meus amores, como eu falei pra vocês, eu abri, né, o bolo ao meio, né, e daí, ó, passei aqui a coberturinha de chocolate. Essa aqui é a mesma dessa, sabe, gente, que tá aqui na lateralzinha, ó. E aqui, gente, é outra, ó. Olha que linda ela ficou, bem cremosona, sabe, maravilhosa. E olha a fofura, gente, que tá. Olha só isso, a suculência. E essa parte aqui, eu dei uma olhadinha nela com leite pra poder passar a cobertura de chocolate, sabe, gente? E ó, ficou maravilhoso. E é isso, gente, agora eu vou estar experimentando aqui. Meus amores, agora vamos lá, né, gente, experimentar. Olha só, gente, o tanto que ficou bom. Ficou maravilhoso esse bolo. Muito bom. E é isso, gente, olha só. Meus amores, e a gente chegou aqui ao final do vídeo, né? Vim finalizar com vocês. Mas, gente, deixa o likezão de vocês, tá bom? Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. Vem fazer parte aqui da nossa família. E também ativa o sininho da notificação. Bom, meus amores, eu mostrei pra vocês a gente montando as cadeiras. E não vai dar pra mostrar, gente, o resultado da mesa, mas confesso pra vocês que ficou muito lindo o resultado, gente. Vocês têm que ver. Mas eu não vou mostrar nesse vídeo, vou mostrar no próximo vídeo, porque não vai dar pra mostrar nesse, tá bom? E é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostou, avalie o vídeo, tá bom? E é isso, meus amores. Um beijão pra vocês. Fique todo mundo com Deus. Que Deus abençoe grandemente a vida de vocês, o lar de vocês, a família de vocês, tá bom? Tchau, tchau. E até o nosso próximo vídeo. Se assim o nosso maravilhoso Deus nos permitir. Gente, tchau!